Soft Boots e Firewalker Boots são duas botas aí no Tibia que servem para você. Uma é para recarregar mana e vida, e a outra é para você andar no fogo sem tomar tanto dano. E aí você pode reparar elas quando elas acabam aqui em Venore, saindo aqui do barco. Então vamos aí rumo ao sul de Venore. Vamos passar aqui pelo templo e vamos entrar aqui nesse local onde fica o NPC Aldo. Aqui no NPC Aldo você vai falar Hire, Repair e Yes. Repair se escreve REPAIR, beleza? E aí ele vai cobrar um valor de você. A Soft eu sei que é 10k, a Firewalker deve ser também, não tenho certeza o preço da Fire, mas ele vai reparar e você vai poder usá-la de novo, beleza? Então, se você gostou, deixa o like, se inscreve e até mais.